nós, e deve ser respeitado como todos. Anti-homofobia. São todas algumas metas reunidas à Skin Chapline contra todos. Thank you.
tirar o último som aí. O cover de uma banda que a gente gosta muito aí. Que banda? Cajetais Sociais. Paga pau. Não é que paga pau. Eles estão se escondendo agora, meu, e planejando o próximo ataque, tá ligado? E quem são as vítimas? São todos nós, meu. Então a gente tem que lutar contra, fazer ação direta, não é só falar, não, meu. A gente tem que pegar e agir contra os fascistas, valeu.